Aí, gente, ó, a cobra foi cortada aqui na faca, sem ninguém ver, sem ninguém perceber, tá vendo? Olha o perigo. Vendo o capim aí, ó. Rapaz, com a faca aqui, ó. A gente não viu, ó. Cortou a cobra, olha aí a cobra coral aí, olha aí, judiação. Olha o tamanho dessa cobra, só que essa aqui é a falsa, gente. Essa aqui não é a verdadeira, não. Essa aqui é a cobra coral. Essa aqui não é a verdadeira, não. Mas aí, ó, infelizmente, o bichinho não viu, né? No meio do capim, né? Aí cortou ela, olha o tamanho aí, ó. Dá mais de 1 metro de cobra, olha. Olha isso aí, ó. 1 metro de cobra. 1 metro. Ah, judiação, mas o que pode fazer, né? Tava no meio do capim, não viu? Olha aí. Cobrinha coral, judiação, que foi morta. E ó, foi cortado no meio da faca ali, ó. Essa faca aqui, ó. Tá vendo a faca? Tava aqui no meio do capim aqui, ó. Aí foi cortada. Mas é isso aí, pessoal. É, não vou livrar a bichinha, não. Tá vendo aí, ó? Judiação da cobrinha aí que foi morta. É disso que a gente tem de usar isso aqui, ó. Aí, ó. Por isso caneleira, gente... proteção. E, ó, isso aí, ó. Tá vendo? Usa essa caneleira aqui. Se cara dá o bote, ó, já não pica a pessoa, né? Já protege, ó. Todo mundo usa essa caneleira aí, ó. E tem esse avental também, ó. Tá vendo? Isso é muito importante a pessoa usar.